two bolts possible. It depends to the style. História, meu amigo. Um ouro de dois donos. Um pódio de dois amigos. Qual a mensagem aqui? Ah, várias! Nenhuma Olimpíada é igual a outra. Junto é sempre melhor. Limites, tabus, rótulos, preconceitos serão quebrados. Em julho, Olimpíadas de Paris na Globo. O melhor de nós.